o barulho que tá. É doido. Então, vai ver se tá subindo o óleo. Vai tirar a tampa aqui para ver se tá subindo o óleo. Ou se há algum desgaste nos braços oscilantes, nas varetas ou no comando. É doido. É um barulho danado. Vamos funcionar ela para ver se tá subindo o óleo aqui, ó. Provavelmente ela tá subindo o óleo, que tá bem úmido. Ó, tá subindo o óleo, ó. O óleo já encheu aqui, ó. Então a gente vai colocar o motor no ponto agora para ver se as varetas que tá com defeito, né? Tá com desgaste. A gente vê que tá subindo o óleo já chegou aqui, ó. Se a gente verificar aqui, ó, a cabeça da válvula tá quebrada aqui, ó. Ó. Isso aí foi o desgaste com provavelmente essas varetas, né? Tá folgada. Ó, os bracinhos aqui ficou batendo, ó. Aí já tá começando a comer a ponta da válvula, ó. Isso aqui aparentemente tá bom. Vou colocar o motor no ponto para a gente verificar se as varetas realmente estão ruins, né? Provavelmente vai ser as varetas. E aqui já está começando a comer a válvula. Aí teria que tirar o cabeçote fora para poder levar para retiro, porque aí vai depender do cliente passar para ele. Mas isso é o que dá. Ele fez um motor, já está com um tempinho. Viajou do Ceará para cá e já era para ter substituído, né? Fazer a calibragem de válvula e até agora não fez. Então a gente viu que está com esse desgaste. Aqui na válvula, né, geralmente a admissão de escape tem que passar geralmente 0,8, né? Essa daqui tá passando a 0,75. Nenhuma de uma Honda. A Honda geralmente passa que é 28, uma coisa assim. Olha essa daqui, ó. Que tá passando, ó. Será que tá folgada? Ó. Tá folgada. O desgaste a gente vai desmontar aqui para ver se as válvulas não estão ruins. No caso, as varetas. E aqui a folga tá muito grande, mas como a válvula tá desse jeito, esse desgaste aí pode ficar com barulho. Desmontei aqui com a minha cabeça da vareta também, ó. Minha cabeça da vareta é por aqui. Minha cabeça da vareta. E um pouquinho a cabeça da válvula aqui, ó. E um pouquinho a cabeça da válvula. A cabeça da vareta, tanto dos dois lados, ó. Esse e desse. O certo é tirar o cabeçote e trocar nem que seja essa válvula aqui, ó. A máquina. Vai, eu cuidar também, ó. Acabei de finalizar ela. Acabei de finalizar, o motor chega a estar assobiando. É isso aí, se gostou, curta, compartilha, inscreve no canal, mete aí no like, tamo junto. Finalizei o motorzinho dela. Então, para as duas válvulas. É isso aí.